Agora, para fazer a obra, tem que passar primeiro lá pelo Pentecoste. Tem que ser cheio do Espírito Santo. Eu vou falar. Eita, Jesus, eu vou decolar aqui agora. Porque vazio não faz. Vazio vem para a igreja, mas não vai para a favela evangelizar. Vazio vem para o culto, mas tem medo de ir para a boca. Vazio vem para a igreja, mas não é igreja. Vazio tem medo até de macumba. Ai, Jesus, tem misericórdia, essa macumba. Mas quem está cheio do Espírito Santo já passa a repreender. Está repreendido, capeta. Está repreendido em nome do Senhor Jesus. Oh glória, oh glória. Cadê os crentes que eita? Cadê você que vai abrir a boca para dar glória para o grandão da Galileia? Vê se eu refresco a tua mente hoje. Jesus está dizendo: sabe aquele Deus que abriu o mar vermelho? Sabe aquele Deus que fez a muralha de Jericó cair? Sabe aquele Deus que transformou as águas de Mara em água amargosa? Sabe aquele Deus que abriu o Jordão? É o mesmo que está na Adu de hoje. É o mesmo Deus, ele não mudou. Ele continua operando. Ele continua realizando milagre. Agora olha para mim para ver se tu dá glória. Moisés tinha o que Deus queria. Vai lá e vira a rocha, estou ferindo. Moisés toca no Jordão, toca no Mar Vermelho, estou tocando. Josué toca no Jordão, pisa na água do Jordão, estou pisando. E o Jordão recuou. Josué grita para a muralha cair, eu estou gritando. Então olha para cá, para você conhecer o Deus de Isaac, para você conhecer o Deus de Abraão, para você conhecer o Deus de Moisés, tem que obedecer como eles obedeceram. Tem que fazer como eles fizeram. Aí Deus falou: é? Você está pensando que Golias caiu por terra por causa de você? Você está pensando que os filisteus foram mandados embora e dizimados por causa de você? Não é por causa dos teus 800 mil homens, é porque eu estou contigo na batalha. Oh glória, não passa, não pega glória para você. Não é pela grandiosidade daquilo que você tem, não é pela tua conta bancária e nem pela tua sapiência. É porque Deus está na sua mente e colocou o poder dele embaixo da tua mão.